Isabel e hoje eu vim gravar aqui mais um vídeo para vocês, hoje eu vim gravar aqui um vídeo de Talking Tom Angela. Mas antes de começar o vídeo, já vão deixando o seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho das notificações para vocês não perderem nem de novo aqui no canal. Então, vamos lá! E hoje eu vim jogar de novo minha Talking Tom Angela e o objetivo do vídeo hoje é que eu vou tentar ganhar novas roupinhas, algumas comidas e tentar subir o nível da minha gatinha Talking Tom Angela. Mas vamos começar, né? Vamos aqui ligar o abajur dela para ela acordar. E eu acho que ela já tá doentinha, porque tem esse negocinho na cabeça dela. Então vamos lá. Aqui tá marcando como se ela tá... Nossa, meu Deus. Não. Oi. Ai, tadinha. Eu também não gosto muito de vacina, não. A última vez que eu fui, pelo menos eu não chorei. E agora vamos deixar ela... Ah, não. Ela não caiu no... Ah, tá. Olha, só tem um ladinho sujo, né? Tá. Então não vai ser muita coisa pra limpar. Vamos dar banho nela. Com o patinho. Tá. Por que o patinho não pode entrar? Aqui, aí. Agora vamos dar banho nela. E aqui, pronto. Ok. Agora parece que ela não quer comer, então vamos pentear aqui, né, o pelinho dela. E vamos colocar uma roupinha nela. Não, ela não... Eu vou trocar a roupinha dela, né? Vamos ver aqui. Não. Esse aqui? Não. Não. Aqui, ó. Cadê? Aqui. Vamos colocar um short nela. Aqui, pronto. O sapato aqui. Colocar esse roxinho. E cadê? Não. Ai. Aqui, pronto. Ai. Esse aqui, vamos colocar azulzinho. E pronto. Ai, que fofinha. Achei bonitinho. Será? Acho que não, né? Não fica legal colocar. Tá, agora vamos trocar o cabelinho dela. Ai, que fofinho! Que bonitinho esse cabelo! Ai, que fofo! É da nova atualização que teve, né? Cadê aqui? Eu vou deixar esse daqui. Esse aqui. Ou será que eu deixo outro cabelinho que já tava? Eu acho que é bom deixar só esse mesmo, né? Esse aqui, curto. E pronto. Ela ainda tá com... Nossa! Aí, pronto. Tadinha. Aê, ficou melhor. E agora eu vou aproveitar pra vir aqui na nova atualização que teve, né? E olha, e agora vamos lá, né? Eu já joguei e vou mostrar pra vocês como é que funciona. E vamos lá nesse daqui, né? O que eu posso escolher? Esse daqui. Esse. E agora vamos lá. Esse. Nossa, as pedrinhas quebrou. Vamos fazer um coraçãozinho. Pronto. É esse aqui, né? Então. Não. Aqui. Ai. Nossa, olha que bonitinho. Eu acho que vai ficar bonito. Um aqui, outro aqui.
Um pequenininho aqui, um aqui. Oh, que fofinho! Aqui, uma coroa. Vamos ver. Ai, coitado, caiu. Ah, eles gostaram. Vou continuar, né? Depois eu vou dar música pra mostrar pra vocês como é que é. Vamos lá de novo na coroa, né? Que eu quero fazer mais. Eu acho que eu vou na dourada. Eu gostei mais da dourada. Agora eu vou fazer com pedrinhas diferentes. Vou fazer com coração, né? Porque é vermelho. Agora vamos aqui. Vamos ver. O azul. Acho que é azul. Ah, não. Eu cliquei logo nessa, cadê azul? Tudo bem. Vamos escolher essa daqui de florzinha, né? Que é bem bonitinha. Olha. Até que a combinação não ficou ruim, não. Só que ficaria bem melhor o azulzinho. Realmente ficaria bem melhor o azulzinho. Gostei. É uma cor bonita, olha. Aqui, pronto. Olha. E ficou bonito assim, olhando, né? Ele não gostou. Ah, tá. Agora vamos continuar. Eu vou fazer uma aqui diferente, sem ser a coroa, mas é só esse, tá? Agora vamos fazer o bracelete. A pulseira, né? Esse azulzinho. Agora vamos lá. Fazer esse daqui. Aqui. Vamos ver. Esse aqui, né? Fica legal. Azul, né? Com azul. Aqui, pronto. E agora, vamos colocar um aqui, um outro aqui e um outro aqui. Olha, ficou bonito. Eu gostei. E eles gostaram, os jurados. E agora vamos nesse botãozinho aqui que é o da música. E eu vou mostrar como é que funciona. Aqui. E tem como misturar os dois. Olha. Nossa, que bonitinho. E ela vai cantando assim, vai fazendo, né? Animações diferentes. Eu achei bem interessante isso daí, né? E pronto, já terminou. E a gente vai ganhar um pontinho, que é esse daqui, né? Que a gente vai desbloquear esse baúzinho aqui, que vai dar pra nós pegarmos qualquer coisa mesmo. Só que eu tenho que fazer mais um. Pera aí, que eu já volto. E agora eu consegui desbloquear aqui e vamos pegar minha recompensa. Eu acho que eu vou pegar esse daqui, né? 150 moedinhas. Bem esperta eu sou, né? E se eu conseguir esses três aqui, tipo, nessas três recompensas, aí eu posso ganhar essa bonequinha aqui. E pronto. Nossa, olha que legal. Agora vamos pentear o pelinho dela, porque tá bem bagunçado, né? E vamos ver aqui no vestiário dela. Vou ver aqui algumas roupas que dá pra pegar jogando, né? Vamos ver. Tem várias. Essas daqui não... É até essa. Essa aqui. Essa. E aí eu vou ver se tem acessórios, né? Pra
Tem sim, né? Ó, tem esse aqui, que é esse lacinho aí de balinha. E vamos lá, né? Ai. Será que tem sapato? Eu acho que não tem sapato, não. Não tem sapato, não. Agora vamos aqui, né? Vamos usar esse daqui mesmo. E vamos fazer aqui. Vamos lá. Aqui. Mexer bem, né? E ficou azulzinha massa. Será que é assim que quando tem cupcake que é desse jeito assim, é colorido? Tipo um exemplo. Você chega numa festinha de aniversário e aí tem uns cupcakes que são com essa massa aqui do cupcake colorida. E aí, será se é corante mesmo, corante comestível, ou é alguma frutinha que deixou a massa assim, dessa cor? Será? Acho que não. Olha, eu vou fazer esse daqui bem azulzinho. E depois o outro que eu vou fazer rosinha. Aqui agora vamos dar pra ela comer, vamos ver se tá bom, né? Olha, ela gostou. Aumentamos do nível 3 para nível 4 aqui na confeitaria. Vou ver... Não, eu não ganhei dessa vez. Agora vamos lá pro rosinha. Eu acho que só no nível 5 que quando for aumentar, né? Aí eu acho que ganha o lacinho. Então vamos trabalhar bastante para chegar ao nível 5. E vamos lá. Aqui. Vou escolher uma massa diferente, essa daqui. Agora vamos pintar. Aqui. Pronto. Vamos colocar granulado. Colorido, né? Aqui. E agora alguns coraçõezinhos. Pronto. Que bonitinho. Vamos ver se ela gostou. Ela gostou. Que bom. Já foi pro nível 5, tão rápido. Olha, mudou a papelaria. A confeitaria. Agora já dá pra fazer picolé. Então vamos fazer picolé, né? Vou fazer esse daqui de gatinha. Vou fazer cebola. Nossa, não, obrigada. Obrigada, né? Vou fazer dessa frutinha azul aqui, né? Aqui, olha que legal. Vou colocar essa de borboleta. Aqui. Nossa, tá frio mesmo. Chega, congelou aqui a porta, né? A porta não, essa partezinha aqui. Aqui agora vamos pintar. Olha. Ficou bonitinho. Eu gostei. Agora vamos colocar uma estrelinha aqui, outra estrelinha aqui. Olha, tem azul. Nossa, vai ficar bem azul o nosso picolé. Aqui. Gostei. Agora vamos dar o picolé pra ela. Ela come até o palito do picolé, credo. Pelo menos ela gostou. Já aumentou pro nível 6. Ave Maria, tão rápido assim. E eu não vou ficar aqui toda hora, né? Porque, nossa, vou cuidar dela aqui também, né? Tadinha, a bichinha já é a terceira vacina que ela toma. Coitada. E agora eu vou ver aqui alguns joguinhos que dá pra ganhar algumas coisinhas também, né? De roupinha. Vamos ver, de óculos. Eu tinha um óculos aqui, tipo esse aqui. Não. Da confeitaria, por enquanto, não. Vamos ver outro. Vamos ver outro aqui, né? Vamos ver uma roupinha. Aqui, ó. De coisinha diferente. Que é de dançar aqui, né? Aqui, vamos seguir os passos. Pro outro lado. Agora pra baixo. Pra cima. Aí já ganhamos uma estrelinha. E
pro lado, pra baixo, pra cima, pro lado pra cima, né? Pro lado pra baixo. Já ganhamos a segunda estrela. Ai. Aqui. Cadê? Aqui. Cadê? Ah, aí. E acabou. Vamos ver, subimos pro 5º nível. Olha, tá reformando bastante, né, os lugares. Reformando. Olha, um novo estilo de dança, né? Ok. Pro outro lado. E pra cima. Pro lado. Essa dança é bem engraçada. Pra cima. Pro lado. Essa dança é bem engraçada. Realmente é bem engraçada. Ok, agora, né? Ganhamos a 3ª estrela. Então, como a gente tá no nível 5, nós vamos para o nível 6. Nossa! Então, olha, diamante! Gostei! Eu vou aproveitar aqui, né, que ganhamos diamante para reformar o quarto. O quarto não. Para reformar aqui alguns lugares. Pera, não é que não. Aqui, ó, pronto. Aqui, ó, vamos pintar aqui. Olha que bonito que ficou. Gostei. Que foi, minha filha? Eu, hein? O que aconteceu com ela? Não vacina não. Bolha de sabão. Ok. E pronto. Mas agora o mais estranho é que ela tá ficando doentinha toda hora, gente. O que será que aconteceu com ela? Né? Pra ela ficar doentinha toda hora. Muito estranho. Eu acho que deve ser porque ela tá no nível bem baixinho de sono aí. Ai, tadinha. Desculpa. E agora... Pera. Vou ver só mais um tiquinho pra depois ela ir dormir. Agora não dá mais pra fazer nada, porque ó a carinha dela. Então vamos botar ela pra dormir, né? Mas então foi este o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E tchau. Até o próximo vídeo. Mas antes de terminar o vídeo, se inscrevam para nós chegarmos a 1000 inscritos. E mais antes de terminar o vídeo, muito obrigada a todos os meus amigos do Facebook e aos meus inscritos do meu canal. E que Deus abençoe cada um de vocês. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau, amiguinhos. Tchau.